Pensavo molto come un futuro, come un musico. A veces me parece que soy más en eso. Porque sería bueno manter los pies firmes no chão. Y tiene algunas cosas que yo sueño que parecen imposibles. Y después, en un prazo corto de tiempo, se transforman en imposibles, en reales. Thank you.
pensando em tal sonho que eu queria ter, ou que eu teria sobre a música, e ser ao mesmo tempo um sonho e uma meta. É um sonho que eu tenho esperança que se venha a realizar, mas não estou esperando que caia do céu. Eu vou trabalhando sempre mais que posso atingir essa meta. Isso é muito bom. Todo o trabalho que você tem durante todo o tempo, de estudo, de labuta, né? De conectar essas não sei se eu realmente consegui encher o meu objetivo, talvez do jeito que eu quero, é quase utópico. Mas não sei. Realizar ou não realizar, pode ser. Necessário, sabe?
Y el concierto
Creo que tiene que pasar un momento de inconsciencia y no sé si por qué. Yo pienso, la meta aún. Sí, la meta para mí es dejarlo más sediento para que pase muchas cosas. Yo pienso, a la vez, el músico tiene que estar acá para tocar, para poder provocar nuevas ideas y provocar nuevas conciencias. Las dos partes tienen que hacer un esfuerzo. La gente que viene a escuchar tiene que también prepararse un poco más, escuchar la música, hablar con músicos, ponerse en contacto. Si lo que dije antes, educar, desarrollar la conciencia. Y nosotros, como músicos, tenemos que hacernos, como se dice, comprensibles. Así que la gente nos comprende lo que estamos haciendo, y al fin no es solo el aplauso que nos da una satisfacción, pero es la respuesta de cada uno, que realmente es, para mí es una meta de vuestro trabajo. Thank you.
Mi sueño es ese, poder ser libre tocando. Isso implica de eu ter, assim, talvez quase me cumprir.
coração de estar sempre em dia com a música. A música como assim, exercícios da alma. Uma coisa, talvez não, a mais importante de si é da identidade, da minha consciência que tenho quando toco. Eu disse que eu tinha passado a apreciar essa dificuldade, ficar muito bem. Mas acho que finalmente consegui ficar feliz de que eu consegui tocar e sentir que, através do som, eu posso colocar um pouquinho de poesia nisso tudo. Encontrar o color e o sentido que parece mais lógico, mais apropriado de qualquer detalhe positivo. Eu acho que o que mais quero fazer com a música é conseguir me comunicar com as outras pessoas e fazer que elas entendam como eu penso e o que eu acho da vida. Acho mais fácil tocar do que pensar. Completas que não podias imaginar de outra maneira.
conectar con fenómenos extra intelectuales, fenómenos que pasan por la esfera de la intuición, de la sensibilidad, del misterio, de la mística, de las sensaciones, que, o sea, que no tiene que ver con mi realidad normal. Isabel,
O leão sabe cantar bem.